Bem, hoje eu vou gravar um vídeo de bolos no liquidificador. Quem quer assistir, vem comigo. Então, primeiro, a gente vai pegar o liquidificador. Primeiro, a gente vai colocar o leite. Olha, vai colocar no liquidificador todo. Agora a gente vai colocar açúcar, que é essa. Eu só vou colocar uma colher, tá? Porque senão vai ficar muito doce. Meu Deus. Epa. Meu Deus, tô berrando. Agora eu vou colocar o ovo. Meu bolo tá ficando. Meu Deus. Vamos colocar o óleo. Vamos despejar. Isso é uma canela. Agora é só mexer. Agora vamos colocar a farinha. Já estava colocando umas metadinhas, mas eu acho que vocês vão ver agora. Farinha branca já. É pra deixar um pouco batendo. Tá pronto, agora é só colocar na fronda e depois colocar no micro-ondas. Agora vamos rodar. Agora vamos colocar aqui na forminha. Olha o meu bolo. Agora vamos colocar. Olha, tem que fazer isso. Vamos abrir. Agora eu já coloquei. Agora eu vou fechar. Agora eu vou esperar. Então, ó, gente, quando tá fazendo ali a cobertura, eu vou fazer o bolo, eu vou fazendo aqui as coberturas pra colocar no bolo. Então, a gente vai colocar primeiro creme de leite. Ele faz igual a farinha, né? Cuidado pra não cair. Pronto, já coloquei tudo. Agora a gente vai colocar a goiaba. Pode colocar assim. Tudo. Epa. Vamos colocar as tampas para não voar de novo, né? Pronto. Agora a gente vai jogar em cima da calda, né, Tati? No prato. Ai. Ai, ai.
Pronto. Um pedaço pra minha tia. Quer mais um pouco de caldinho?